Salve, salve galera! Suavidade com vocês? O Gui Shooter voltou com mais um game retrô e dessa vez, galera, eu vou jogar o Maze Invader. Ele, galera, foi lançado na década de 80 para o arcade, que é o fliperama. Ele foi lançado, galera, como um protótipo. Bora iniciar a partida. Nesse jogo, galera, controlamos essa cabeça com um rosto triste, que me faz lembrar, galera, como se fosse um palhaço triste. Se é que posso dizer que é um palhaço triste. E ele atira com o nariz. Olha lá. E ao acertarmos, galera, os disparos nessas lâminas que ficam circulando, elas ficam paralisadas. Olha lá. O objetivo desse jogo, galera, é coletar todas essas frutas. E ao pegar todas elas, irão aparecer algumas passagens nas laterais do cenário. Começa aqui, ó. É só passar por uma delas e avançar de estágio. Mas tem que tomar cuidado que tem um bônus no canto inferior direito da tela, que é o tempo. Se exceder esse tempo, se zerar, é game over, no caso, é menos uma vida. Não é game over, mas perdemos uma vida. Se for a última vida, aí sim será game over. Tem um bicho ali em cima. Será que eu posso dizer que é um bicho? Ela fica atirando. E o tiro dele é de tabela. Ai, fiquei preso. Vem pra cá. Isso. Não. Ah, ela fica guardando o caixão aí na última frutinha. Para de atirar. Ah, não quero no vermelho, não. Ai, o tiro vai me acertar. Me acertou, galera. Eu queria aquele ali embaixo, no verde. Que bosta, não entrei na passagem vermelha e me lasquei. Agora vou nessa aqui em cima. Que bosta, perdi uma vida já no início da partida. Normal. Ai, apareceram em cima. Ah, galera! Ai, eu saí da passagem lá em cima, na parte superior direita da tela, e apareci na parte inferior da tela. E eu não tinha visto o meu personagem. Ele tinha aparecido, ai, um inimigo do meu lado e me matou. Eu tô errando os tiros. Pronto. Resolvido. Ah, qual foram? Os bichos aparecem já em cima de mim. É, galera. Game over. Tem dois créditos. Vou usar pelo menos um pra poder iniciar mais uma partida. Já que eu morri bem rápido. Bora iniciar mais uma partida, galera. Será que eu vou morrer de novo rápido nessa partida? Ou se eu vou durar um pouco mais? Dessa vez fui rápido. Peguei. Ai, tem outro bicho ali. Pelo menos esse não dispara. Não dá tiro. Mais duas frutas que estão lá embaixo. Fica paradinho. Ai, ela morreu. Quero lá em cima no verdinho. Pronto. Não sei qual é a diferença das cores das passagens, não, galera, mas procuro ir nos verdes ou nos azuis. Uma dessas duas cores que aparecerem. Vermelho, eu acho que deve ser mais difícil. O estágio mais difícil, que cada cor que a gente entra, galera, de uma passagem de uma cor diferente, muda o cenário. O cenário é diferente. Esse também foi rápido. Apareci lá em cima. Lado esquerdo da tela. Opa! Agora. A parede aqui se mexe, galera. Se move para dificultar mais ainda e ao mesmo tempo para atrapalhar. E me atrapalhou. Toma. Ai, tô preso aqui. Qual é a passagem? Qual é a parede? Abre passagem isso. Ai, vou morrer. Não, não morri.
Ai, vou morrer. Não morre rápido não. Toma. Toma também. Vai passagem. Vai parede. Isso. Tá dando pé. Fui. É, galera. Opa, ganhei uma vida. Dessa vez tô durando um pouco mais. Ai, não tanto, galera. Fui falar, eu e minha boca estava durando muito, galera. Assim que eu movi o palhaço triste, apareceu dois ou três inimigos embaixo de mim, um deles me acertou. E tinha acabado de ganhar uma vida e a perdi. Que bosta! Qual foi? A parede ali abriu. Estava fechada, não tinha visto, galera. Não tinha visto que a passagem, a parede tinha aberto. E aí me lascou. Ai, o bicho aqui atira. E ele vai destruindo a parede, galera. Agora que eu reparei. Ai, não. Toma. Toma também. Agora que eu reparei, galera. Esse bicho que dá o tiro tabelado. Você não para de aparecer, não, é? Toma. Olha lá. Para de aparecer, não. Olha lá. O bicho atira. E o tiro dele libera. É, destrói a parede. Ah, galera. Vou perder um tempo agora. Não tem como sair daqui. Dá no pé. Ai. Ah, fui meio que no desespero, galera. Olha lá, 27. Eu acho que era 27 segundos que faltavam, sei lá, milésimo, não sei. É, galera, vou jogar mais uma partida. Tá emocionante. Tá difícil, mas tá emocionante. E tá bem divertido também esse joguinho. Bora, palhaço. Triste. Ah, qual foi? Tinha que voltar? Vai, narigudo, atira aí. Isso. Ai, atira pros lados. Atirei. Ai, de novo. Ai, esses bichos estão me cercando. Ah, qual foi? Ele subiu. Que bosta. É, galera, eu sou bônus nesses jogos, nesses games retrô, galera. Morri de novo. Eu morro muito rápido, galera, nesses games retrô. E eu fico, galera, rindo de mim mesmo, como eu morro rápido nesses games. Ai, tinha que me... Parei de traiçoeira, tinha que me trair. Abriu a passagem que estava fechada. Cadê? Tô olhando lá pra cima procurando um boneco e tava lá embaixo, galera. Chega de perder rápido, galera. Quero passar mais vergonha, não. Galera, esse foi o vídeo que eu joguei esse game retrô. Maze Invader. Vou encerrar e voltarei em breve com mais games no canal. Tamo junto e partiu!